though they're down, it's not on him. He's been lights out on the Sai daí! Sai daí! It's ridiculous. If somebody doesn't start campaigning for MP to be in the dunk contest, man, we're missing out. Salve, salve, rapaziada, beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal, com mais um vídeo de Mike Curry, as finais da NBA, dos playoffs aqui do nosso Sacramento Kings, nesse vídeo. Mas eu quero avisar para você que eu tô jogando as finais toda sexta-feira num evento ao vivo muito maneiro que tá rolando lá na minha Twitch, Jota Jogadas TV. Vou deixar o link passando aqui na descrição. Todo dia tem live e o NBA 2K com as finais tá rolando toda sexta-feira no evento que a galera tá participando comigo. Então, segue lá na Twitch para você não perder. E aí, Game 6 of the NBA Finals. A Betano é a nossa patrocinadora aqui do canal e também do Campeonato Brasileiro. Você sabe que dentro da Betano você vai encontrar os melhores campeonatos do mundo. E se você entrar no link do comentário fixado ou através do QR Code para criar a sua conta, colocando meu código J100, você vai ativar um bônus de até R$1.000 no seu primeiro depósito. Não esquece de jogar com responsabilidade e, é claro, de ter mais de 18 anos. Então tá aí, galera, vamos lá. Jogo 6, jogo decisivo. Aqui é girou a chave. Pra vocês do canal é um novo dia, mas pra mim eu tô jogando no mesmo dia e depois da derrota do jogo 5. Então é o seguinte: jogo dentro de casa, perdeu, já era. Se perdemos esse jogo, o Philadelphia 76ers vai ser campeão da NBA. É hora do time jogar. Óbvio que todo mundo espera que eu jogue muito bem, só que eu preciso que o time jogue. A gente chegou aqui jogando coletivamente e a gente vai cair coletivamente. Não espere que eu faça 70 pontos hoje. Eu preciso que o time jogue. Se o time não quiser jogar, o sonho acabou. É simples assim. Vambora. Vambora, a bola vai subir pro jogo 6 dentro de casa. Parabéns, 76ers. Faça a aposta aí, Fef. Por favor. Time, eu preciso que o time jogue coletivamente. Ou o script vai comer meu bumbum, ou meu time vai jogar coletivamente. Eu não vou chutar 40 bolas e fazer 70 pontos. Vambora. Aquela, Fox. Aquela, faz pra mim. Faz pra mim. Pode dar. Bonito, Fox, vambora. Vambora. É o coletivo, Fox. Se não for o coletivo, a gente vai cair, é simples. Bora, Fox. Bonito. Vambora, Valanciunas. Bonito. Tearam, Fox, a raposa. Sem o Magui, o nosso time caiu demais, mano. Impressionante. Olha essa bola do Harden, mano. O Harden que vai cozinhar nesse jogo, aparentemente. Calma. Uma defesa lá no corner, bonito. Bonito. Tô defendendo bem. Vai nele, Sabonis. Caralho! Moleque, é inacreditável o que tá acontecendo com essa CPU. Calma, Fox. Boa, Sabonis. Bom arremesso, Sabonis. Equilibradinho. Que bonito de ver. Ah, o Harden tá animado. Ele vai chutar todas. Boa bola. Que contra-ataque de manual. Vambora. Boa bola, mano. Vamos acelerar esse passe, hein? Bonito de ver, Fox. Calma, Fox. Ele tá quente. He's back. Ele voltou. Alan Junis sets a screen for Fox. And the dunk by MP.
O jogo é sério. Perdeu, já era. Protegi, protegi! Ah, chuta! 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 Pelo amor de Deus! Meu Deus do céu! Mais dois. Vambora! Pirulito roubado, não fode? Bora! Bora, Fox! Vamos, Fox, a raposa! Vamos! Vieram, Fox! Quente! Vambora! Calma! Ai, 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 esse mano a mano que não pode! Ah, mano, pelo amor de Deus, Harrison Barnes! Calma, faz pra mim, faz pra mim! Tô de takeover! Faz pra mim! Isso! Isso! Bonito! Bora, faz pra mim! Faz pra mim, faz pra mim! Eu! Down for Sacramento. And even though they're down, it's not on him. He's been lights out on. Sai daí! Sai daí! It's ridiculous. If somebody doesn't start campaigning for MP to be in the dunk contest, man, we're missing out. Marquei bem demais ele, tá? 11% ainda assim caiu. Here's MP. He's got 17. It's MP muscling his way for two. Ele quer briga? Se ele quer essa briga na ISO, nós faz. Mas é rosco também. Problema nenhum. Bonita defesa. Ai, 88%. Eu não tô suportando mais, cara. Que isso, cara? Now, here's Monk. Bora, Malik. Bonito, Malik. Caiu, Malik. Você merece. Você merece essa bolinha. Equilibradinho. Embiid against Sabonis. MP outside. Pra três! Bora! E o Harden? Valeu, valeu, valeu! Valeu, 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 valeu! Bom primeiro tempo, bom primeiro tempo! Covarde esse negão, velho! Fica lá fora chutando, canalha! Meu Deus, como é que essa bola caiu? Que arremesso mal escolhido, cumpade. Valeu, valeu, Malik. Calma. Bonito. Vai lá, Sabonis. Vai lá, Sabonis. Sabe que nem que ir, cara. Fica nessa palmolescência. Porra, esse negão só tá arremessando, Sabonis. Porra. Boa defesa, manos. Olha esse pick and roll aí. Olha esse pick and roll aí. 23 pontos pro Harden. Foi até pro banco. Voltar só no quarto-quarto? Nossa, que É drama. É drama! Finalmente apontou aí no terceiro quarto, né? Acho que sim. Os caras estão full dobrando em mim, mano. Os caras estão full dobrando em mim, filho. Estão full dobrando.
Ah, vai dobrar no rally no post. Meu Deus do céu, mano. Meu Jesus Cristo, mano. Esse jogo tá quebrado, mano. Cara, eu odeio esse jogo com a força do meu coração, mano. Meu Deus. Esse jogo tá completamente quebrado. Entrou na minha frente, não tinha o que fazer, não teve como voltar. Calma, pula nele. Boa defesa. Bonito! Bonita bola de três. Ai! Ai! Marcado. Marcado 56%, cara. Cara, o que que esse jogo tá fazendo, cara? Inacreditável. Calma, Fox. Não se desespera. Só tem essa jogada, mano. Olha isso, eu nem pedi esse passe no alto, cara. Jesus Cristo. Era lá no corner. A bola chegou lá, pelo menos. Boa, Fox. Bonito de ver. Os caras estão dobrando full time, não estão conseguindo fazer nada, mano. E o time não acerta, caralho. Ninguém acerta nada, mano. It's good. Nice touch there from Maxi. It's tremendous production from beyond the. In the modern NBA, you have to hit threes to win games, and they've made that adjustment since the break. And the basket by MP. First three of the half. Bora, Fox. As Valanciunas comes in for JaVale McGee, and Sabonis subbed in for Toppin. James Harden, he's checked in for Philadelphia. He's been a bright to the left side lane. Vambora, Valanciunas. Sobe essa defesa nele. Levanta essa parede. Calma. Vambora. Sonha comigo! Traz. The Kings trail by four. Pass to MP. This one for three. Another... Sonha comigo! Vambora! Some nice ball movement here by the Kings. Por favor, Fox, tá sozinho. Não tem como. Tá em choque, ele tá em choque. Jesus Cristo. Fox kicks to MP. Screen by Valanciunas. MP, and MP throws it down hard. Wow, important points there by MP. He's a guy who comes up. Calma. Awesome. Legal. Fox, a gente tem que pontuar nessa. Calma, Fox. Bonita bola. Vambora, caralho. Bonito, cacete. Vambora, Valanciunas. Calma. Marcou. Não. Pula! O cara fez um fadeaway da linha de três. Relaxa, vambora. Fox, mostra que tu não tá em choque. Mostra que você não está em choque, cacete! Eu acredito em você, caralho. Vambora. Pula! Calma, Fox, calma. Calma! Não, Fox! Tentei marcar a linha de passe.
Por isso que eu tentei roubar. Bora. Cara, eu vou tomar game winning nesse jogo, mano. E vai ser o maior momento da minha live. Vou tomar o game winning nesse jogo e vai ser o maior momento da minha live. Apenas observe a história chegando. From 12 feet out, it falls! And you can't... 28 seconds left to play here in the fourth. Here's Harden. Yes! And tie game, that is a huge basket right there. Coming up big in the clutch. Harden, you know he loves these moments. Fox with it. MB left side. Sabonis is screen on Maxey. MP just stone cold. So it's the Kings taking the W in a close one. I think, Greg, they played with a little more of a relaxed demeanor. Ice! In my veins, ice! Gelo nas veias, caralho, vamos! Pô! Estamos vivos! Estamos vivos! It'll be terrific, you're right. So NBA Finals Game 6 now complete and the series is deadlocked and going to Game 7. This is Kevin Harlan saying thank you for watching. Obrigado, Deus. Obrigado pelo dom. Caralho, moleque! I love basketball. I love basketball. Caralho, é bom pra caralho. Quando dá certo é muito bom, Radical. Ai, caralho, moleque. Que isso? Moleque, adrenalina, cara. Que adrenalina. Sexta-feira, o jogo 7. O vídeo já tá acabando, mas não esquece de entrar lá na Betano, no comentário fixado ou através do QR Code, pra criar sua conta com até R$1.000 de bônus no seu primeiro depósito, se você colocar o meu código J100 na criação. Mas é claro, joga com responsabilidade e não esquece, é só pra maiores de 18 anos, valeu? Olha o que eu pensei. Quando o Sabonis puxou pra lá, ó, ele fez a screen. Quando ele foi dentro e puxou, eu já sabia que ia ser ele no mid, tá ligado? Eu já sabia que ia ser ele no mid. Eu já sabia que ia ser aqui, ó, nessa jogada. Porque eles não tinham timeout. Eles iam ter que sair lá de fora. E aí, ó, quando eles saíram, eu já fiquei, ó. Ó, ó, ó lá, ó, ó. Ainda existia o mundo, porque ele tinha takeover, o Harden. Ai, que adrenalina, cara. Caralho. E eu comecei o vídeo falando que não ia fazer 40 pontos, né, mano? 50 pontos. Mas o pior é que eu nem chutei tanto, mano. Eu nem chutei tanto. É que o field goal foi muito bom, mano. Fox jogou bem, Fox jogou bem, pô. Fox brotou. 14 assistências pra ele. 14 assistências. Irmão, o título é o seguinte. O meu melhor jogo na história do 2K. Quem viu, viu a história. Quem está aqui, viu a história. Quase 13 anos jogando esse jogo. Quase 13 anos gravando. Quem viu, viu a história. Olha esse field goal, cara. Esse é o melhor jogo que eu joguei, velho. No 2K, na minha história. Tô nem brincando. Eu comecei no 2K 11, galera. Esse é o 2K 24. 32 pontos pro Harden, 24 pontos pro Embiid. Rapaziada, se você gostou, não esqueça de fazer aquela avaliação com o seu like e o seu comentário. Galera do YouTube, ó. A galera do YouTube sabe que viu a história. Olha lá, ó. Sabe que viu a história. E eu deixo o convite pra você. Nessa sexta-feira, a partir das 5 da tarde, jogaremos o jogo 7 da final da NBA na Twitch. O link tá na descrição.